A culinária oriental está super em alta, né, gente? Primeiro porque as pessoas estão com vontade de comer mais saudável. E daí peixe, né? Ômega 3, aquela velha história, tudo de bom. Mas tem também aquele momento em que a gente quer comer aquela friturinha, mas tem que ser gostosa, tem que valer a pena. E daí logo vem à mente um dos restaurantes que eu amo, aliás, de comida oriental, é o meu preferido, que é o Sushi 'n Roll. Tô aqui com o André, né, André? Você já sabe disso, né, que eu sou tua fã, né? Sei, é uma honra para nós ter você como uma fã e como parceira. Pois é, obrigada, André. Isso que eu falei é bem verdade, né? Porque a gente vê assim que o pessoal é super adepto ao sashimi, à anchova, por exemplo, que é um dos teus diferenciais, né? Sim, a culinária oriental ela vem crescendo muito ao longo dos anos e tendo em vista essa questão mais saudável, né, que as pessoas estão aprendendo a comer. Isso é bem interessante. Então, elas estão buscando cada vez mais a culinária japonesa por conta dessas opções saudáveis, né? Uma boa proteína, uma boa fonte de proteína. Sim. Então, nós temos desde aqueles que buscam por uma comida mais calórica, assim como aqueles que optam por uma cozinha mais saudável. E tem também, gente, a anchova defumada, que eu acho que esse é um diferencial do restaurante, que as pessoas também saboreiam, apreciam esse sabor diferente da anchova. Sim, esse é um dos pratos que a gente vende bastante. Tem um sabor bem característico, defumado. E começamos a trabalhar com esse insumo há 1 ano e meio, aproximadamente, e hoje é um dos carros-chefes aqui do restaurante. Foi uma boa aposta. Nós temos aqui um espaço também, gente, bem bacana, para você comemorar, por exemplo, um aniversário. Como é que funciona para a gente fechar um espaço aqui no Sushi 'n Roll? Então, a gente tem um espaço aqui que ele é multiuso, ele pode ser usado para aniversários, já fizemos um pequeno casamento, pequena formatura, enfim, ele... pode ser utilizado em vários formatos, né? Para fazer a reserva, basta entrar em contato com a gente vê a disponibilidade de data e planeja todo o seu evento com o cardápio que você gostaria. É bem tranquilo, a gente tem uma equipe que só cuida disso. Todo o cardápio pode ser elaborado de acordo com a casa ou vocês elaboram um cardápio específico se a pessoa pedir? O cardápio pode ser elaborado conforme a necessidade, né? Se for algo que a gente não possa atender aqui internamente, a gente traz um cozinheiro de fora para preparar o menu específico para esse evento. Ah, mas isso é impossível, porque os teus chefes aqui, os teus sushi mans são maravilhosos, né? Estão com você há muitos anos, né? Sim, tem pessoas que estão conosco há 9 anos aproximadamente, então tem bastante história aqui conosco, né? Mas só voltando ali à questão do evento, digamos que a pessoa queira, por exemplo, uma feijoada, não é algo que a gente tem expertise em fazer. Sim, então sim. A gente traz alguém para atender especificamente. É mesmo? Se for necessário, sim. A gente não pode fazer isso. Tudo que tem aqui é maravilhoso, inclusive as carnes, né? Porque muita gente também, eu não gosto de peixe cru. Eu me lembro ainda lá atrás, quando muita gente falava isso. Hoje, eu acho que caiu por terra, né? Isso. Ah, sim, hoje a gente vê crianças de 1 ano consumindo peixe cru, né? O que era impensável quando a gente era criança, pois né? Então. Mas é interessante como muda, né, o paladar ao longo dos anos. Eu acho que fica mais apurado mesmo, né? Fica mais requintado, né? Sim, as pessoas vão se adaptando, né? A cozinha japonesa no início tinha uma barreira da questão do cru, né? Da nossa geração assim era um pouco Sim. mais difícil, né? Mas o paladar foi se adaptando com as texturas, com as novidades, com os sabores e hoje a cozinha japonesa ela no mundo inteiro ela é quase uma unanimidade. É verdade. E também as pessoas que não curtem, vamos dizer, a culinária oriental, né, o cru, tem vários pratos especiais que são maravilhosos. Tem, assim, o risoto de limão siciliano, que é top das galáxias, salmão, o que mais, André? Qual que é o teu preferido? O meu preferido é o de camarão. Risoto de camarão, mas a gente tem são 6 risotos hoje na carta, além de pratos da culinária chinesa, que são os tradicionais yakisoba, carne com batatas. Temos ali, para quem está de dieta, temos o salmão grelhado com legumes. Então tem uma infinidade de pratos para atender tanto o evento quanto todos os clientes que vêm aqui, independente de gostar ou não da cozinha oriental. Um dos diferenciais do Sushi Roll é o horário de funcionamento. Enquanto todo mundo fica pensando o que é que eu vou fazer domingo à noite, o Sushi Roll está aberto. Estamos abertos, tanto no delivery quanto aqui no restaurante. Uhum. E durante a semana? Nosso horário é de terça a domingo, das 18h às 23h30. Então, nesse período, estaremos aqui sempre esperando vocês. E tem o site, que é bem bacana, bem tranquilo de pedir, que é no delivery, né? Então, tem aí promoções no site? Isso, a gente tem o site, que é o sushiinroll.com.br, e ali também tem a opção de baixar o aplicativo, caso o cliente ache interessante. E a vantagem do aplicativo em relação ao site é que dentro do aplicativo tem um programa de fidelidade. Então, é o único diferencial em relação ao site. Mas ali dentro sempre tem cupons de desconto, preços diferenciados. Então, vale a pena acessar e fazer o pedido por lá. Então, é isso aí, né, gente? Vamos acessar o site, se você tiver com preguicite de vir até o restaurante. Mas o restaurante é um lugar super agradável, é grande, você fica à vontade. Se você quiser fazer um encontro com amigas, né, 5, 10, 15 amigas ou amigos, casais, enfim, gente, traga a sua família. A gente vê muita família aqui, isso eu acho super bacana. Tem, isso é uma coisa que a gente foi consolidando ao longo do tempo, criou um espaço bem interessante para vir com a família, com os amigos. Muitos casais também frequentam aqui o restaurante. Então, acho que a gente atende um pouco de tudo hoje. E tem a galera que vem também, só dá uma passada aqui no happy hour, que o ambiente do bar é super gostoso também, né? Assim, aquela coisa rapidinha, que você vai para casa, você que mora sozinho, né? Ou que mora sozinha, ou que até que tá com preguiça também de fazer, sai do trabalho, passa aqui, toma uma taça de vinho geladinha. Isso, exatamente. Acontece muito, o que eu acho interessante até, mulheres vindo sozinhas. De sair do trabalho, como você falou, senta aqui, toma um saquê ou toma um vinho, come alguma coisa rápido, num ambiente tranquilo e depois vai para casa para descansar. É isso aí, gente. Sushi Roll fica no bairro Saguaçu, na rua Padre Antônio Vieira. Está aqui tudo certinho para vocês. Inclusive, se vocês quiserem fazer o pedido por telefone, também é possível. Vocês podem vir buscar aqui. Eu venho sempre, né? A gente adora esse formato também. Mas o restaurante é muito gostoso, é muito agradável. Ar-condicionado, que é tudo de bom. E esse espaço onde nós estamos, que você pode fazer qualquer tipo de evento. Mas se o André falou, a gente busca... Não, gente, não precisa nada disso, porque tem tudo aqui. Obrigada, amor. Obrigado, Fabíola. Esperamos vocês em breve. Venha Sushi Roll. É muito, muito legal. E tem... para veganos, que a gente não falou com detalhes, mas eu vou mostrar aqui o lado vegano, que também está super em alta. Então, aqui é para todo mundo. Sushi 'n Roll.